sou a Stephanie. Eu sou a Estela. Eu sou o Paulo Henrique. E hoje nós vamos mostrar A dar água e alimentar o passarinho. Principalmente os beija-flor. gostam de água bem docinha. Nós compramos esse bebedouro. Só que Aí que tá. Aí. Nós vamos usar 200 ml de água filtrada. Com 2 colheres de sopa. Kinética. Tá duro? Uma pedra. Ai, ai! Se você fechou. Uma hora depois. Agora é só fechar e virar. E fechar aqui. E mostra logo. Como que os passarinhos vão beber, gente? Eu sei. Eles bebem tudo aqui, só que eles não mudar bem não, flor. Mas eles bebem pela flor aqui. Nós também compramos esse potinho especial só para os passarinhos. Aí nós compramos esses grãozinhos que é a comida dos passarinhos. Ficou forte igual o Knuckles. E cai forte igual o Knuckles. Olha. A gente vai botar um pouquinho de comida aqui nesse espaço. Aí os passarinhos vão pousar e também, em vez de beber, também podem comer. Vai. Tem que botar um lugar bem alto. Só observar e ver os passarinhos bebendo e comendo. Vocês vão ver essas imagens na próxima cena. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos e tchau! Tchau! Beijo, tchau! The bright blessed day. Parabéns do Natal, Chiquitita no 11, Poliana no 11, Ratinho no 11, Peça Nossa no 11, Chiquitita no 11, Poliana no 11.